2 objetivos foram destruídos. Varram as tropas inimigas desse setor. A carga foi ativada. O inimigo desativou a carga. Câmbio. Hey man, here's your med kit. Thanks, man. That was really fun. Somebody help me! Hurry up! Get down! Man down! Save my life. Thanks, Doc. I owe you big time. Se salvem vocês, me esqueçam! Yeah.
explosivo pronto e no ponto. Desativado pelo inimigo. Se salvem vocês, me esqueçam! A carga foi plantada. Precisamos reativar. Me deixa aqui. Salva outra pessoa. Oh, man, you're a lifesaver. First day! Changing magazines! Me deixa, chegou a minha hora! Pessoal, a gente tem que atacar esse objetivo. Me deixa, chegou a minha hora. A carga foi ativada. Cancelar! Repito, cancelar! O inimigo desativou a carga. Câmbio. Explosivo pronto e no ponto.